Olá, vamos falar de análise de balanços para investimentos e vamos trazer para vocês mais uma empresa que também está estreando no canal. Primeira vez que estamos falando a respeito dessa empresa. Veja só como é engraçado, né? Que aqui vamos analisando uma série de balanços, tudo que tem escondido lá na B3. E quando a gente acha que já viu tudo dentro da B3, os nossos inscritos aqui nos mandam sugestão e aí nós vamos vasculhar lá dentro da B3. Encontramos outras empresas e agora nós encontramos, sabe quem? A Metal Frio Solutions SA. A Metal Frio Solutions SA, que foi uma sugestão do meu amigo João Teles. Ô João, é sempre uma honra ter você conosco. Muito obrigado pela participação, muito obrigado pela sugestão. João Teles, que inclusive estará conosco no nosso curso lá no dia 11 de novembro. Dia 11 de novembro, o João Teles já fez lá a inscrição dele, já fez a reserva de vaga dele para participar do curso de análise de valores para investimentos. Curso esse, ao vivo, online, numa sala de aula virtual, onde estaremos juntos aqui durante 3 horinhas, das 19 até as 22 horas, falando sobre análise de balanços voltados para investimentos. Tá faltando você, não vi a tua inscrição ainda? Então, não perca tempo, manda sua ficha de inscrição, manda uma mensagem aqui nesse WhatsApp e eu lhe encaminho a ficha de inscrição para você também reservar a sua vaga, deixar a sua vaga já reservadinha ali para participar conosco no dia 11 de novembro, numa segunda-feira. Ah, e o valor apenas R$ 50. Apenas R$ 50 para 3 horas de curso sobre análise de balanço, com apostila, planilhas e toda a interatividade, esclarecimento de dúvidas, que a gente vai estar aqui junto com vocês nessa sala de aula. E também vocês vão me dar o prazer em conhecê-los pessoalmente, porém à distância, na nossa sala de aula virtual. Então, espero vocês. Ah, sobre essas empresas aqui, também caso você queira sugerir outras empresas aqui no canal, muito fácil. Também manda mensagem aqui, ó, canal Silas Degrafe, e aproveita, manda sua sugestão, faça sua inscrição, dá o like, venha junto conosco, construir e repartir conhecimentos. Bom, falando sobre a Metal Frio Solutions, é uma empresa, com certeza você já deve conhecer. Com certeza você já viu produtos da Metalfrio em supermercados, e até mesmo em bares, restaurantes. Você já deve ter visto produtos da Metalfrio. É a Metalfrio que ela trabalha justamente com aqueles refrigeradores, aqueles expositores, tanto vertical, horizontal, que você vai encontrar em supermercados, você vai encontrar em diversos lugares os produtos da Metalfrio. E toda essa história ela começa em 1960, através de Joaquim Caio e também do Alfredo Brasil, quando os dois montam uma empresa, essa empresa voltada ali para a produção de equipamentos voltados para refrigeração. E daí, na sequência, ele já começa a fazer também refrigeradores, principalmente para o setor de bebidas e também para o setor de sorvetes, né? Então, aqueles balcões refrigerados para sorvete, eles começaram a produzir. E a partir dali, então, começa a trajetória da Metalfrio. Na sequência daí, na década de 70, ainda faz uma parceria com a Springer, que era lá do Mário Amato, parte de ar-condicionado e tudo mais, e também com a Panasonic, produzindo alguns equipamentos para a Panasonic. Só que essa parceria acabou não durando muito e a Metalfrio foi se desenvolvendo. Chega em 1989, aí ocorre o quê? A Metalfrio é vendida. E sabe para quem que ela é vendida? Para a Continental. Continental, que era da família Giafone. Família Giafone, que você já deve ter ouvido falar das corridas de Stock Car e tal, da família Giafone. A família Giafone era dona da Continental. Continental era aquela linha de fogões, refrigeradores e tudo mais, da Continental 2001 e tal, né? Então, a Continental comprou a Metalfrio. E aí, os refrigeradores da Metalfrio, na linha doméstica, passaram a ser então com a marca Continental. Só que na sequência, já em 1991, o que que ocorre? Agora a Continental é vendida para a Bosch. E aí a Bosch compra a Continental e fica com toda a linha de produtos da Continental, inclusive os refrigeradores da Metalfrio, sendo que a Metalfrio ficou com uma espécie, uma subsidiária, dessa empresa. E aí, na sequência, então, você vai ver os refrigeradores Bosch, que na verdade eram os refrigeradores da Metalfrio, tá? Só que na sequência, o que que acontece? A Bosch acaba se desfazendo de diversos ativos no Brasil, principalmente nessa linha, de eletrodomésticos, porque não era o forte da Bosch.
Ah, tanto é que era só no Brasil que ainda tinha essa linha. Aí o que que a Bosch faz? Ela se desfaz desses ativos e vende a empresa toda. Quem compra a parte da Metal Frio é justamente duas pessoas ligadas ao setor financeiro que trabalhavam em bancos, inclusive trabalharam no Banco Garantia, principalmente nessa parte de fusões, aquisições de empresas, até que chega num determinado momento que eles resolvem empreender e aí vem que tem uma empresa à venda, aquela Metal Frio, e acabam comprando. Esses dois personagens que compraram a Metal Frio, estamos falando aqui do Marcelo Faria Lima e também do Márcio Camargo. O Marcelo Faria Lima, que inclusive também comprou que é o controlador da Veste, que é a antiga Restoque também, a aquisição dele. Então, o que que acontece? O Marcelo Faria Lima e o Márcio Camargo, quando compraram a Metal Frio, a ideia o que que era? Era sanear a empresa, preparar a empresa para depois vender. Só que daí, na verdade, eles não venderam a totalidade. Depois abriram o capital, e aí, ao abrir o capital, então eles acabaram recuperando o investimento feito, mas continuaram ainda como acionistas da empresa. Bom, nesse processo todo, aí o que que acontece? Eles compram, mas eles não iam assumir a presidência da empresa. Quem eles trazem para comandar a empresa? Eles trazem justamente o Luiz Eduardo Moreira Caio. O Luiz Eduardo Moreira Caio, sabe quem é? É o filho do fundador, do Joaquim Caio. Então, quem ficou tocando a empresa, está tocando a empresa até hoje, é justamente o filho do fundador da Metal Frio. E é ele que comanda toda a empresa. E o Marcelo Faria Lima e o Márcio Camargo são apenas acionistas controladores da empresa. Bom, e aí nesse processo agora, com o novo comando da empresa, com uma nova direção, então começa a preparar a empresa para um crescimento. E nessa fase de crescimento, então eles preparam a empresa ali para fazer o IPO, tanto é que o IPO acabou sendo realizado no ano de 2007, mas antes disso eles já começaram a fazer exportação dos seus produtos e daí na sequência já começaram a montar unidades na Turquia, depois aí na sequência na Rússia e depois na sequência no México e também o centro de distribuição nos Estados Unidos. Então a empresa também se internacionalizou para esse crescimento. E aqui no Brasil, eles abrem uma nova fábrica, uma plataforma de produção em Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Hoje, só para você ter uma noção, a Metal Frio ela é líder aqui na América Latina em todo esse sistema de refrigeração. Tanto nos refrigeradores horizontais, verticais, na parte voltado para cervejas, para sorvetes, expositores refrigerados, enfim, você vai ver a presença da Metal Frio em diversas unidades e conta atualmente com quatro plantas de produção aqui no Brasil, na Turquia, na Rússia e também no México. Agora, em 2024, a empresa faz um aumento de capital, como a gente vai ver daqui a pouquinho no balanço da empresa, um aumento de capital ali para dar um fôlego, dar um respiro para a empresa, para que ela reencontre, né, o seu caminho do lucro, que é o que a gente vai ficar esperando. Mas antes disso, vamos ver como é que estão os números da empresa. Para tanto, trago para vocês os balanços de 2021, 22, 23 e do dia 30 de junho de 2024. Haja visto que ainda não foi publicado o balanço do dia 30 de setembro. Então, vamos trazer as últimas informações até 30 de junho. Para conhecer o Metal Frio, vamos aos números. Então, aqui estamos com as demonstrações contábeis da Metal Frio Solutions SA, trazendo para vocês desde 2021 até agora, 30 de junho de 2024. Nós ainda não temos, né, os números referentes ao terceiro trimestre, 30 de setembro, cuja previsão de saída é lá para o decorrer do mês de novembro. Então vamos trazer para vocês aqui as últimas informações apresentadas pela companhia. Mas para entendermos o que é Metal Frio, vamos começar lá pelo ano de 2021, olhando aqui tudo que tinha dentro do patrimônio da empresa, que totalizava lá em 2021 1 bilhão 970 milhões de reais. Desse valor aqui, uma parte está no imobilizado, que são máquinas, equipamentos, ferramentas, acessórios, as fábricas, enfim, o capital fixo, também chamado de CAPEX, da empresa. E o intangível, 163 milhões, que são os bens de natureza incorpórea, porém com valor econômico, dentre os quais são os ágios nas aquisições que a empresa veio fazendo, e também a parte de pesquisas e desenvolvimento de novos produtos,
que totalizam aqui 163 milhões. Mas o que movimenta mesmo a empresa é essa parte de cima, o ativo circulante, que a gente sempre dá uma ênfase especial a esse grupo, porque graças a esse grupo é que a empresa continua trabalhando, continua gerando receita e gerando resultados. Sem esse capital de giro, com um capital de giro baixo, a empresa acaba tendo sérias dificuldades. Então, esse capital de giro lá em 2021, 1 bilhão 367 milhões de reais, o equivalente a 69,4% de todo o patrimônio da empresa. Desse valor aqui, 396 milhões era dinheiro que a empresa tinha em caixa, banco, aplicação, 424 milhões em contas a receber, 416 milhões de estoques e os outros créditos aqui, outros valores a receber de curto prazo, que não seja de clientes, mas principalmente temos aqui dentro os chamados tributos a recuperar. Já para 2022, a empresa encolhe aqui para 1 bilhão 674 milhões, diminuindo seu capital de giro para 1 bilhão 192. Diminui o caixa para 206 milhões. Em contrapartida, temos uma elevação aqui no contas a receber com 452 milhões, uma queda nos estoques que fecham com 397 milhões de reais. Já para 2023, a empresa cresce um pouquinho, vai para 1 bilhão 790. E aí temos aqui um capital de giro de 1 bilhão 247 milhões. Apesar desse aumento no capital de giro, temos uma queda no caixa, que agora fecha com 176 milhões, aumenta o contas a receber para 611 milhões e uma queda nos estoques que totalizam agora 323 milhões de reais. 6 meses depois, em junho, a empresa aumenta o seu tamanho para 1 bilhão 970 milhões, até em função do aumento de capital verificado nesse ano de 2024. E com esse aumento de capital, então, o capital de giro vai para 1 bilhão 377 milhões, mesmo assim o caixa continua caindo para 127 milhões, aumenta aqui um pouquinho mais o contas a receber para 669 milhões e aumenta em praticamente 100 milhões os estoques da empresa, totalizando 422 milhões. Bom, quando nós olhamos essa parte de ativo, o que que a gente observa? Que a empresa vem com 1.970, cai para 1.674, recupera um pouquinho e volta para 1.970 graças ao aumento de capital. O capital de giro até que ele vem se mantendo aqui no 1.300, né, em relação a 2021. Porém, o caixa da empresa, que era de 396, cai para 206, para 176, 127. A gente vê aqui que o caixa vai se esvaindo, né, ao longo do tempo aqui. Naturalmente que temos, por outro lado, o aumento aqui no contas a receber, o aumento também nos estoques aqui, aumento até nem tanto, né, o estoque vem se mantendo aqui em relação a 2021 com 422 milhões de reais. Bom, olhando agora a parte de passivo, o que que a gente vai encontrar aqui dentro? Nós vamos encontrar as dívidas de curto prazo, dívidas de longo prazo e a dívida total. E a dívida total, 2 bilhões e 92 milhões. Porém, quando comparamos aqui com o patrimônio da empresa de 1.970, vemos que a dívida é maior do que o que tem dentro da empresa. Tanto é que a dívida chega aqui a 106% de todo o patrimônio da empresa. Quando chega nesse estado, é que o patrimônio líquido acaba ficando negativo. E aí, naturalmente, que é onde teremos aqui a reserva de lucro, né? Nessa reserva de lucro aqui, vamos até colocar uma tarja nela aqui, é que essa reserva de lucro acaba sendo o quê? A negativa, né? Então, nós temos aqui, vamos até colocar uma tarja aqui para destacar bem, que é o chamado prejuízos acumulados. Então, os prejuízos que vinham de anos anteriores é que vão comendo o patrimônio líquido até ele ficar negativo da maneira que ele ficou aqui. Já em 2022, a dívida até recua nominalmente para 2 bilhões e 8, porém o peso da dívida é 120%. Ela corresponde a 120% do que tem no patrimônio. Com isso, o patrimônio líquido mais negativo ainda, 334 milhões, aumentando os prejuízos acumulados para 451 milhões. Chegando em 2023, a dívida sobe para 2 milhões 121, porém o peso dela continua praticamente estável, 118%, e o prejuízo acumulado aqui, 459 milhões, mantendo o patrimônio líquido negativo em 330 milhões. Com o aumento de capital verificado nesse ano de 2024, aí o patrimônio líquido passou a ser positivo. Até porque esse aumento de capital, o que que ele fez? Ele amortizou os prejuízos que tínhamos nos anos anteriores. Então, com isso, o patrimônio líquido volta a ser positivo e, com isso, a dívida, aquela de 1 bilhão 500, que era de 2.121, cai para 1 bilhão 532. Então, usando esse aumento de capital para diminuição das dívidas. Tanto é que a dívida de curto prazo cai de 1.800
para 1.200, reduzindo aqui as dívidas bancárias da empresa. E a dívida de longo prazo ela permanece aqui 287, fecha com 249. Porém, a dívida agora cabe no patrimônio. A dívida é de 77,8% de todo o patrimônio da empresa. Bom, olhando agora os resultados produzidos pela Metal Frio, em 2021, ela tem aqui um faturamento de 2 bilhões e 46, porém um prejuízo de 56 milhões. Aqui onde tem o lucro líquido, que seria o lucro líquido, ele está entre parênteses, porque é um prejuízo, né, do exercício aqui. Então nós temos aqui um faturamento de 2 bilhões e 46 e um prejuízo de 56 milhões. Em 2022, um faturamento de 1 bilhão 990 e um prejuízo de 194 milhões. Então, esses prejuízos que a empresa vem apresentando é que vai aumentando esses prejuízos acumulados e fazendo com que o PL seja negativo. Em 2023, aí ela tem um pequeno lucro de 8 milhões e 200. Só que agora, em 2024, o faturamento fecha com 1 bilhão e 42 até junho, projetando 2 bilhões e 80 para 2024, porém um prejuízo de 8 milhões 757 nos 6 primeiros meses do ano. Tá. O que que acontece aqui na geração de resultados da empresa? Então vejamos. De um faturamento de 2 milhões 46, ela tem aqui 82,9% de custo da produção dos seus refrigeradores, tendo um ganho na venda dos refrigeradores de 17,1%. Aí a empresa paga a despesa administrativa, a despesa comercial, que corresponde a 9,2% do faturamento. Então sobra para a empresa um ganho de 8%, que é o ganho operacional chamado de EBIT aqui também, né? Só que daí nós temos o resultado financeiro. E o resultado financeiro é que empurra a empresa para o prejuízo. E o que é esse resultado financeiro? São as despesas financeiras que ela tem em função do seu endividamento. Então vejam que durante todo o período, o resultado da operação é positivo. 8%, 6,6%, 6,7%, 6,3%. Só que daí quando nós temos aqui as despesas financeiras, aí com as despesas financeiras, é que daí a empresa acaba fechando com prejuízo, a razão pela qual esse aumento de capital que foi usado aqui para reduzir o endividamento, principalmente o endividamento bancário, a expectativa é que reduza a despesa financeira para que a empresa volte, enfim, a dar lucro e, consequentemente, reencontre os seus melhores caminhos. Bom, olhando de perto a situação financeira, temos aqui a liquidez geral, capacidade de pagamento das dívidas de curto, médio e longo prazo. Para cada R$1 de dívida que venha sendo curto, médio e longo prazo, a empresa dispõe de 73 centavos, cai para 61, sobe aqui um pouquinho para 63 e agora com aumento de capital vai para 0,95. Para cada R$1 de dívida que venha sendo curto, médio e longo prazo, ela dispõe de 95 centavos. Não paga toda a dívida, mas como a maior parte da dívida é de longo prazo, nós vamos focar nesse índice aqui, liquidez corrente. 0,83, 0,68, estável 0,68 e agora com aumento de capital sobe para 1,07. Para cada R$1 de dívida que vence no dia a dia, a empresa tem R$1,07. Paga e sobra um pouquinho. Não é uma grande folga financeira, mas pelo menos a empresa parou de ter aperto financeiro. Já um endividamento que nós vimos há pouco ali no balanço, ele vinha aqui superior ao patrimônio 106%, 119%, 120% praticamente, reduz ali um pouquinho para 118%, e agora a dívida fecha com 77,76%. De tudo que tem no patrimônio, a empresa deve 77,76%, mostrando que agora a dívida pelo menos cabe dentro do patrimônio da empresa. Já a margem líquida, o que vem a ser a margem líquida? É esse indicador aqui, ó, de tudo que a empresa fatura, ela paga custo, paga despesa, resultado financeiro, impostos e faltava 2,7% em função do prejuízo. No ano seguinte, 9,80% negativo. Com esse pequeno lucro que teve aqui em 2023, a margem passou a ser positiva 0,42, porém, com o prejuízo em 2024, já voltou a ser negativa. O mesmo comportamento ocorre na rentabilidade do ativo, que é o retorno sobre todo investimento da empresa. 2,84% negativo, 11,65% negativo, passa a ser positivo em 2023 em função do pequeno lucro, porém com prejuízo em 2024 volta a ser negativo em 0,44%. Já a rentabilidade UPL até nem vamos aqui mencionar, mas caso você veja em algum lugar lá os números positivos, por quê? Que aqui nós temos um patrimônio líquido negativo, isso quer dizer o quê? Quando o patrimônio líquido é negativo,
É como se os acionistas tivessem que colocar 121 milhões de reais da empresa para zerar, tá? Então é como se os acionistas estivessem devendo para a empresa 121 milhões de reais. E aí, ao perder 56 milhões de reais, ao compararmos um resultado negativo com um resultado negativo, ele acaba dando um resultado positivo. Então é como se o acionista ganhasse 46%. Não, né? Porque enquanto a empresa tem prejuízo, não há como se ter rentabilidade positiva. Olhando aqui o valor aqui da ação, né? Quanto que vale uma ação da Metal Frio? R$ 54,97 no dia da gravação desse vídeo. Então, se pegamos todo o patrimônio e distribuíssemos entre os acionistas, caberia a cada ação R$ 54,97. Porém, o valor de mercado para você comprar uma ação da Metal Frio, apesar dela ter uma baixa liquidez, ser uma empresa que não tenha tanta movimentação, o valor dela é R$ 137. PVP, que seria o ágio na venda das ações, é 149% PVP, fecha em 2,49. Isso quer dizer o quê? Algo que vale 1 é vendido por 2,49, um ágio de 149% da venda das ações. Lucro por ação, entre parênteses, é um prejuízo por ação de 1,86, consequentemente uma rentabilidade negativa, entre parênteses aqui, de 1,36%. Não há como se falar em dividendos em função dos prejuízos que a empresa vinha obtendo e continua obtendo. Não há como se falar em retorno de caixa. O yield não tem, enquanto não tem dividendos. A relação preço barra lucro, matematicamente, ela dá esse número aqui, mas na verdade não há como se medir um tempo de retorno, visto que o tempo de retorno só pode ser medido quando se tem retorno. E o retorno, o que que é? Lucro. Então, enquanto não tem o lucro, não há como dizer quanto tempo o acionista vai levar para recuperar o seu investimento. Free float, 8,6% apenas as ações circulam livremente no mercado, razão pela qual ela tem uma baixa liquidez. E vamos ver aqui o que que acontece. Quem são, né, os acionistas da Metal Frio? O Marcelo Faria de Lima, com 34%. A WNT, gestora de recursos, com 30%. A Almondtree também, com 27,13%. O que sobra aqui é 8,6% apenas das ações circulando livremente no mercado. Então, há um volume muito baixo de ações circulando no mercado, free float de 8,6%. E o tag along, 100%. Isso quer dizer, se a empresa for vendida, é garantida para o minoritário o mesmo tratamento que foi dado ao majoritário. Olhando aqui também esse gráfico extraído do Google, vejo até que pelo comportamento aqui ela tem muitas linhas retas aqui, né? Por quê? Porque tem pouca movimentação nas ações. Então, lá em 2019, a ação praticamente na faixa de R$ 100, ainda em 2019 sobe aqui a 130, R$ 140, volta para os 100, sobe lá até R$ 180, cai, e aí ela vem aqui no processo de queda até 2022, quando ela chega aqui praticamente na faixa de R$ 50 em 2022. Quando vai chegando aqui em 2023, daí ela já começa a subir, vai para um outro patamar, perto dos R$ 100. Aí em 2024 ela dispara, até em função do aumento de capital, quando a ação ela chega aqui praticamente a R$ 300. Só que não se sustenta, e aí ela já volta a cair, né? Passa aqui por algumas oscilações ainda em 2024, culminando com uma cotação de R$ 137 no dia da gravação desse vídeo. Então, por aqui você vê quando que as ações da Metal Frio tiveram seu maior valor, quando que tiveram seu menor valor e como que vem se comportando o valor das ações da Metal Frio Solutions SA. Tá, então, mais uma empresa analisada, mais uma empresa conhecida, Metal Frio Solutions SA, e agora você já sabe o que que é a empresa. É uma empresa que tem muita história, que teve muitas trocas de comando, né, ao longo da sua existência, e a Metal Frio é mais uma opção de investimentos. É outra empresa que também tem o seu capital aberto, tem suas ações, apesar de não ter um volume grande de ações circulando no mercado, mas enfim, tem lá as suas ações circulando livremente no mercado. Mas o importante é sempre assim: quando vai fazer investimento, nós temos que pelo menos ter uma noção, temos que ter pelo menos um conhecimento, entender os números da empresa, ver se vale a pena, se não vale a pena, qual retorno que podemos ter, quais os riscos que nós vamos correr. Então, toda a parte de investimento não se faz por intuição. No investimento se faz com pesquisa, com estudo. Inclusive, o canal Silas Negro aqui ampliando até a prestação de serviço aqui na parte de informações, está lançando brevemente, teremos aqui à disposição de vocês
O quadro Pergunte ao Assessor, onde você vai poder fazer perguntas sobre diversos tipos de investimento, renda fixa, renda variável, enfim, qualquer investimento que você queira, você pode fazer a pergunta ao assessor. Estaremos juntos aqui com o professor Ronald Lora, que estará respondendo as perguntas de vocês. Então, caso tenha dúvida, como é que funciona esse investimento e não sei lá, ou renda fixa, fundo imobiliário, como é que funciona? Manda a pergunta para nós nesse WhatsApp que aparece aqui, ó, na sua tela, que daí mais alguns dias estaremos com o quadro aqui Pergunta ao Assessor, onde o assessor, o professor Ronald Lora, estará respondendo às perguntas de vocês, justamente no sentido de repartir conhecimentos, espalhar conhecimentos, para que possamos formar investidores cada vez mais conscientes, investidores esses que possam construir seu patrimônio, patrimônio que lá na frente venha lhes proporcionar uma vida mais digna e uma vida cada vez melhor, que é o que todos nós merecemos. Dito isso, bons investimentos para vocês!